Oi, gente, tudo bem? Vamos para mais uma decoração aí de bolo natalino, mas eu vou dizer natalino entre aspas, tá, gente? Por quê? Porque esse bolo foi um bolo da Peppa Pig, né? Um bolo natalino, mas com o tema também da Peppa Pig. Foi um bolo de mêsversário. Então a cliente falou para mim: Lidiane, eu quero um bolo da Peppa Pig, mas eu quero com eles vestidos de Papai Noel, né? Uma coisa mais pro Natal. E aí foi o que eu fiz, né? Eu fiz um trabalho com o Topper, né? Com os personagens do desenho vestidos de Papai Noel, né? De Natal. Então não chega a ser um bolo natalino, porque a decoração, né? Como vocês estão vendo, vou usar as cores da Peppa Pig, que vai ser o rosa bebê e o azul anis, né? Vou trabalhar aí no bolo, tá? Mas fica a sugestão, porque foi o que a cliente pediu, né? Então, assim, a gente tem que respeitar, não pode mexer na cor e tudo. Mas se fosse usar para um tema de Natal mesmo, minha sugestão seria o verde, o vermelho e o dourado, né? Eu sempre gosto de trabalhar sempre as três cores com o bolo natalino, né? Então, por isso que eu não mexi nas cores, porque foi um trabalho para cliente, mas, né, os personagens se vestiram a caráter, né, digamos assim. Então, ficou um pouquinho de Natal aí nesse bolo, mas na verdade não foi, tá? Foi um bolo da Peppa Pig. Então, o que que eu fiz, gente? Eu usei a minha espátula decorativa, né, que tinha esses dentinhos aí. Eu queria mesmo esses buraquinhos aí para eu colocar o chantilly azul. Tô usando aí o azul anis da Mix, o rosa, tô usando o rosa bebê da Mago. É bem pouquinho, gente, porque o rosa bebê da Mago, ele é bem forte. Se você colocar, caprichar aí, ele vai ficar bem concentrado aí o rosa. Então, eu conselho botar só um pouquinho para ele ficar esse rosinha bem clarinho. E aí, gente, eu fui alisar. Vocês estão percebendo que juntou o azul de cima com o azul de baixo aí em cima? Fiquei mega chateada, né? Mas deu para solucionar, né? Eu vou pegar aí um pouquinho do rosa, tá vendo? Tentei aí deixar ele bem retinho aí, para que fique aí separado aí os dois azul aí que juntou. E deu certo. Isso acontece. Eu já fiz um trabalho. É difícil fazer um trabalho assim, né? Normalmente, quando eu tenho um trabalho assim, eu faço sem a espátula decorativa mesmo. Coloco azul, rosa, azul, rosa, rosa. Mas esse aí eu quis fazer assim, trabalhar uma técnica diferente, né? Até para vocês verem, né? Por isso que eu fiz aí usando a espátula. Tá, e esse aí, como era um bolo também de mêsversário, eu achei que com esses dentinhos aí ia ficar mais delicado. Mas enfim, só foi para mostrar para vocês aí a diferença, né? Como se trabalha com a espátula ou com o bico de confeitar, desculpa, o saco de confeitar mesmo, tá? E aí, gente, eu tô fazendo essa caldinha eu fiz com ácido cítrico. Tem vídeo aqui no canal mostrando, né, como é que faz. Eu gosto muito dessa caldinha porque eu posso trabalhar várias cores, né? Ou pode fazer ganache também, né? Fica aí a critério de vocês. Eu vou deixar aqui no card, tá? Esse vídeo, deixar na descrição aqui também, tá? Tem um vídeo aqui ensinando também. Foi um dos meus primeiros vídeos, gente. Então, assim, bem amador, mas explica direitinho como é que faz, tá? E aí, eu tô aplicando aí em cima. Usei aqueles saquinhos de pirulito mesmo, né? Para fazer esse efeito drip aí. Tô usando a minha espátula aí também para fazer esse trabalho. Eu usei na calda o rosa, mesmo rosa que eu fiz o chantilly, eu usei aí para fazer a calda, tá bom? E o trabalho tá pronto. Olha que lindo que ficou. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero que inspirem vocês aí nas decorações de vocês, tá bom? Então é isso, gente. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.